Minas Gerais. Uma palavra pronunciada a cada 10 milésimos de segundo. Uai, uai, não entendo por que, querida. Não, não, proibiram você, Lady Queen, e de andar nas ruas, livre, leve, solto. Que a culpa não é sua, eu sei. Uai, que a culpa não é sua, nunca foi, nunca serás, e nós sabemos. Aceleradinha no finalzinho.